sou a Priorelê e hoje eu vim aqui por um motivo muito especial. Eu vim apresentar para vocês uma música! Isso mesmo! E adivinha, eu tenho dois amigos para cantar e dançar juntinhos com a gente. Sabe quem é? É a Lilica e o Toninho! Vamos lá com eles? Vem comigo! Então, até a próxima música. Tchau!